Comoção, tristeza e dor foram os principais sentimentos que acompanharam os colegas de farda, amigos e familiares de cabo Marcos Marques da Silva, de 36 anos, e do vigilante Leonardo José Mendes. Os dois homens mortos em serviço por criminosos em Santa Margarida durante o assalto a bancos na segunda-feira foram sepultados nesta terça-feira no mesmo horário. O corpo de cabo Marcos foi sepultado em Manhuaçu. Policiais militares, bombeiros, policiais civis, agentes penitenciários, amigos e familiares prestaram a última homenagem ao militar. O cortejo em carro do Corpo de Bombeiros foi seguido por diversas viaturas pelas ruas da cidade. Bastante conhecido e querido em Manhuaçu, cabo Marcos era formado há 10 anos em Belo Horizonte pela Polícia Militar, voltou para Manhuaçu há 6 anos, onde morava com a esposa Dulcineia Amaral Marques, de 30 anos. Ele trabalhava em Santa Margarida. É muito difícil, sabe, você exercer o serviço de polícia num país igual o Brasil, com essa legislação penal e processual penal, que precisa, gente, de ser modificado. Não tem condição a pessoa chegar numa cidade, explodir caixa eletrônica, querer subtrair determinado valor, com essa agressividade, com essa violência toda, e isso ser tratado, às vezes, uma explosão de caixa eletrônica, como furto qualificado, com pena de reclusão, a mínima de 2 anos. Isso é brincar de punir. E aí vem os ditos especialistas, em determinado momento, dizer o seguinte, que as cadeias estão cheias, que vamos liberar, porque tem que olhar a questão individual daquele que está preso. Eu não estou falando que tem que se desrespeitar direitos humanos, não, mas nós precisamos de proteger a sociedade. Precisamos de lei mais rígida, mais dura, porque a cadeia está cheia, é verdade, para todo local. Dentro da região que eu comando, são 97 municípios, várias comarcas e vários presídios estão lotados. Mas se você pesquisar lá, eles estão lá, não é por muito tempo, não. A rotatividade, ou seja, o entra e sai, é muito grande. E essa quadrilha já tinha sido presa várias vezes, que infelizmente atuou novamente. Nós não desanimamos, a Polícia Militar não vai desanimar hora nenhuma, nós temos compromisso com a sociedade e vamos continuar atuando, porque também nós fazemos parte da sociedade e nós queremos proteger. Já o corpo do vigilante Leonardo foi acompanhado por uma multidão formada por amigos, familiares e moradores de Santa Margarida, onde o vigilante Léo era muito querido.